que você acha de eu sair invadindo o camarim das pessoas? Eu acho que você tem toda a liberdade do mundo pra invadir o camarim das pessoas, Carol. Só vai. Só vou. Claro. Posso entrar ali? Por favor, você deve. É porque é um quadro. Não, é que eu tô pensando em fazer assim, um quadro novo no Culturadoria chamado Entendi. Invasão de Camarim. Eu vou invadir o seu um dia. Eu não tenho ainda. Vamos conversar com a Raquel. Não, mas lá não tô da Deseu. Ah, sim, por favor. 7 a 16 de fevereiro, Glória no Cine Horto. Pode invadir Posso esse invadir? Camarim. Posso Pode. Invadir? Pode. Então, tá marcado? Tá marcado. Vamos lá? Vamos lá. Ô, gente, nós estamos inaugurando aqui um quadro novíssimo no Culturadoria que chama Invadindo o Camarim. Nós estamos vendo aqui o camarim de vocês. Quero conversar com esse moço aqui primeiro. Vou sentar aqui. Porque esse aqui eu conheço de outros carnavais, quase assim, literalmente, né? Conta pra turma do Culturadoria, que projeto é esse, que eu particularmente adoro. Vou contar pra vocês que teve esse negócio do Spotify aí falando que as músicas a gente mais ouve no ano passado, né? Deu BH Indie, Rosa Neon. Sabia que rolava esse gênero novo? BH Indie? Não é tão novo, na verdade, eu acho. Não, mas assim, no Spotify chama BH Ah, é? Indie? Ah, pode crer. Doido. BH Indie. Mas nem sei se a gente é indie. A gente é indie? Claro. Acho que não. Tudo que não. Por enquanto. Ele acha que Rosa Neon não é indie. Se Deus quiser, daqui a pouco não. Marina já acha que é indie. Eu acho tudo que não é. Leguedezão é indie. Nós é independente, então a gente é independente. Independente é indie. A gente é indie. Gente, então, a gente tá aqui nos bastidores da Mostra de Cinema de Tiradentes pra esse show, pra essa plateia. É a primeira vez que vocês estão fazendo show aqui, né? Sim, primeira vez na Mostra em Tiradentes também. E os planos para 2020, 2019 foi um ano bem, enfim, surpreendente para a banda, né? É, a gente na verdade começou a banda no finzinho de 2018, quase 2019, e em um ano aconteceu bastante coisa. Agora a gente está com 1 ano e 3 meses de banda e foi meio louco assim, né, o processo que a gente está. A gente viveu durante esse ano, porque a gente lançou um clipe por mês durante 8 meses. Foi bem doido assim, foi pauleira, na verdade. Um clipe por mês a gente ralou pra caramba, assim. Terminava um, já pensava o roteiro do outro, já continuava. Foram 9, né? No total, 9 clipes. Se vocês não ouviram, o primeiro podcast que a gente fez do Quem é com essa moça aqui. E foi uma super... O primeiro, a estreia do podcast, pode ouvir. E foi uma grande surpresa. Pra mim foi muito legal o nosso... Eu escuto direto. Tem hora que eu vou lá e... Ah, eu vou escutar aqui. E aí, naquela época, a gente já conversava, que eu falei com vocês, assim, que eu não sabia se vocês têm noção do tamanho do projeto de vocês. Tinha meio que uma noção, mas meio que você fica assim, aquela coisa, será mesmo? Será que eu não tô iludindo? Volta aqui, Pedro. Mas não era ilusão, não. A gente fez a turnê e viu. A gente fez a turnê e viu que realmente tá acontecendo e é real. Muito público, muita gente cantando muito, tipo assim, lá em Natal, lá no Nordeste, uma galera cantando as músicas, foi bem impressionante. Ô, gente, ó, sucesso pra vocês, tudo de bom, valeu, obrigada, gente, valeu, até, tchau.